esperando por você. Leve-me até o prisioneiro. É claro. Por aqui, por favor. Se você queria alugar minha nave, era só ter pedido. O mapa até o Skywalker. Você sabe como encontrá-lo. O que você está falando? Para onde ele o levou? Eu não vou dizer nada. Você acha que essa nave vai proteger você? Manter você seguro? Não vai. Aqui que você começou. Você esperava que o Império fosse torná-lo corajoso. Falando. Para onde ele o levou? É só questão de tempo. O que você quer, capitão? Bom, teremos que ver. Seu covarde. Nos adaptamos ou morremos? Aiden Versio fez de você um traidor. Você acha que ela mudou você? Que a sua filha mudou você? Impossível! Lamento por isso. Aiden Versio. Ela era corajosa o bastante por vocês dois.
combate. Aiden Versio fez de você um traidor. Você acha que ela mudou você? Que a sua filha mudou você? Você já esteve aqui antes. Você encontrou algo. Você encontrou a fé. O Jedi? Por que você me ajudaria? Assim que encontraram você. Vardos. Onde sua família foi quebrada. Eu vou quebrar você de novo aqui. Posso. Diga-me para onde Lord Santeca levou o mapa. Baiora. Ele o levou para Baiora. Eu já tenho o que queria. Ele é seu agora. Acabe com isso. Como vai, Del? Poupe-me da gentileza, Esk. Nós sabemos como isso vai acabar. É, mas você não pode ser corajoso. Porque você... não é mais um soldado! Olhe pra você, é um covarde. Você trocou a sua arma. Pelo quê? Paternidade. Transportar carga na Corvus?
Aiden pode ter me traído, mas você, Del, você me decepcionou! Você me decepcionou. Todos mudamos, não é? Hã? Veja você. Você estava morto. Parece que a Aiden pode fazer qualquer coisa, menos me matar. Ok. Ask. Gideon. Por favor. Não vá atrás dela. Não vai acabar bem pra você. Por favor. O projeto Ressurreição continua conforme o plano. Pelo contrário, Gleb. Eu procurei você porque você foi útil para mim antes. Reconstruímos sua casa e permitimos que a segurança de Ginata controlasse o sistema. E em troca, você atrasou tudo e permitiu um estranho descobrir o plano. Um plano honesto, eu garanto. Meus homens vão morrer para São Pinto. Não, explicar nossos esforços em Atula. Bem, vou deixar alguns dos meus homens para garantir isso. E lembre-se de enterrar Delmico e sua tripulação. Mas deixe a Corvus em paz. Sabe isso, é o que eu planejo.